Você sabia que a conexão com a natureza desempenha um papel fundamental na promoção da saúde emocional? As pessoas que se expõem a ambientes naturais reduzem de alguma maneira o estresse e a ansiedade. Não é uma regra geral, mas é uma contribuição desses refúgios naturais ao ar livre que aumenta a sensação de bem-estar, que a pessoa vai qualificando de alguma maneira até o próprio sono, quando ela antes participou e se relacionou através desses ambientes. Esses ambientes liberam as endorfinas, consequentemente melhora o estado emocional. Então, verifique como que está a sua relação com a terra, com a grama, com o ar livre. Felicidades!